Rodney foi criado longe da cidade. Eu jamais serei alguém aqui. Eu vou para Robot City hoje à noite. Fala com ele. Robot City, você é uma criança. Mas jamais deixou de sonhar. Uau! Ele estava destinado para algo grande. O que foi? Pensei, são 50 paus. Tá lindo. Eu não quero fotografias. Ah, tudo bem, a câmera tá sem filme. Quero um mapa das casas, das estrelas. Cadê? Dos mesmos criadores de A Era do Gelo. Bota a cabeça entre as pernas. Opa, passou do meu ponto. A coisa era bem pior. Tinha um martelo de gigante. E ele tá de volta. Japani! Uou! Descubra do que é feito um herói de verdade. Quem são esses otários? Senhor Mais? Eu sou mulher. Ai. Robôs.